Fala Alfredão, fala Jéssica, tudo bem com vocês? Eu, o Bilbil Sabe, trazendo mais uma aulinha maravilhosa para você, para desenvolver a sua biologia ao máximo. Antes de a gente começar, poxa, se inscreve, ativa o sininho, curte essa parada, me ajuda a desenvolver, que eu te ajudo a crescer na biologia. Então, roda essa vinheta! Vamos nessa, galera. Agora vamos falar um pouquinho sobre divisão celular. Pouca coisa, nada mais, nada demais. Uns 2 minutinhos de vídeo aí. Muita coisa, não. Olha só. Então, para a gente começar a falar de divisão, é bom falar ou começar falando sobre o ciclo celular. O que é o ciclo celular? Obviamente, o período, né? O periodismo com que a célula trabalha. Esse ciclo celular, ele é dividido em duas fases. A primeira chamada de intérfase . E na intérfase, quais são as características da intérfase? A principal característica dela é porque ela apresenta a cromatina, que você já sabe o que é cromatina, ó, descondensada. Se ela está descondensada, eu consigo acessar as informações genéticas. E se eu consigo acessar as informações genéticas, eu consigo trabalhar, sintetizar as proteínas, né? Sintetiza RNA, depois as proteínas, e eu consigo regular as atividades da célula. Consequentemente, é nessa fase que a célula apresenta o maior metabol. Por quê? Porque é onde eu estou regulando, é onde eu estou trabalhando. Se eu trabalho, eu preciso também de férias, né? Mais ou menos assim. Como é que a gente trabalha? São 12 meses no ano. Trabalha 11, um mês de férias, não é isso? Então, maior parte do tempo a gente passa trabalhando e um mês de férias. Podia ser o contrário, mas é assim, não é? Então, é nesse período de trabalho que eu trabalho muito. Consequentemente, ele também vai ser o período com maior intervalo de tempo. Se a gente colocar esse período em um ciclo de 24 horas, correspondente a isso, seriam 22 de intérfase. Deu para entender a parada? Tranquilo? Ou, se a gente pensasse em um ano, 11 meses e um mês de férias. Foi ou não foi? Deu? Então, a célula aqui na intérfase está trabalhando muito. Já durante a outra fase do ciclo celular, chamada de divisão. A divisão, ela apresenta a seguinte característica: cromatina condensada. Você sabe que cromatina condensada é chamar essa estrutura de quê? Cromossomo, não é assim? Então, ó, foi? É o cromossomo. Enquanto que, se ela está condensada, raciocina comigo. Eu consigo acessar as informações genéticas? Se eu fechei, não tem como acessar. Então, obviamente, o metabolismo tende a o quê? E, obviamente, eu vou ter um intervalo de tempo aqui também, o quê? Menor. Usando esse padrão de 24 horas, seria mais ou menos isso aqui. Galera, fixa comigo aqui. Vem cá, vem cá. Olha pra mim. Presta atenção. Durante a intérfase, a célula está trabalhando. Eu preciso produzir tudo aquilo que é característico para a célula. Pensa numa célula secretora. Ela vai produzir uma secreção que vai sair da célula. Sei lá, um hormônio. Então, enquanto ela está na intérfase, ela está o quê? Ó? Trabalhando o máximo possível. Por quê? Vai chegar a divisão dela e ela vai parar. Então, ela precisa produzir tudo o que ela precisa aqui.
Então, durante a intérfase, eu não só produzo o que eu preciso para funcionar, mas eu também produzo o que eu vou precisar para dividir. Então, entenda que durante a intérfase o trabalho é absurdo. Por quê? Uma vez que essa célula está em intérfase e ela vai dividir, eu preciso de material suficiente para dividir para as duas. Eu não posso pegar e dividindo, reduzindo o material. Não. Eu tenho que ir fazendo o quê? Aumentando essa atividade, aumentando essa quantidade, para que quando eu divida, o impacto seja menor, o mínimo possível. Deu para entender? E aí, quem regula isso? A cromatina. A minha cromatina descondensada permite que eu faça o quê? Acesse a informação. A gente falou há pouco sobre a heterocromatina e a eucromatina. Durante a intérfase, a região de eucromatina apresenta-se descondensada, enquanto que a hetero está condensada. Isso a gente falou que é pelo processo de diferenciação celular que eu compacto essa informação, porque não é importante para essa célula. E por que eu faço isso? Por que se faz isso? Imagine nesse intervalo de tempo que eu tenho de intérfase, eu ter que achar o gene necessário se tivesse tudo aberto. Eu não estou conseguindo visualizar, tá não? Imagina o seguinte, você tem a sua apostila, ou um livro que seja, ou na sua casa tem vários livros. Você chega e diz assim, vou estudar biologia. Você tem um livro de todas as matérias lá, tu vai ler todos os livros até chegar em biologia? Não, tu vai fazer o quê? Vai lá na biologia. Em biologia tu vai pegar o assunto lá, sei lá, divisão celular. E aí tu vai estudar só aquilo ali. É só o que interessa. E o resto? Tudo fechado. Embora naquele momento você esteja trabalhando, estudando, o livro está aberto no que te interessa. O que não interessa, está fechado. Entendeu por que a heterocromatina está fechada e a eucromatina está aberta? Porque o que me interessa para a célula eu deixo aberto. O que não interessa eu fecho. Porque eu não quero perder tempo. Então, isso faz com que ele estando aberto, aumente o meu metabolismo. Eu trabalhe muito durante o maior tempo. Quando está tudo pronto, a célula aí, vamos dividir. E aí ela fecha a cromatina, condensa tudo. A hétero já estava fechada, a eu condensa. Deu para entender agora? Foi, e aí fechando tudo, forma o cromossomo. Biu-biu, por que condensa? Porque não leva aberto. Você quando vai para a escola, quando vai para o curso, quando vai para qualquer lugar, leva seu livro pela folha aberto? Não, você faz o quê? Fecha ele, bota na mochila, compacta, porque fica mais fácil de transportar. Então o objetivo de eu condensar a cromatina na divisão celular é facilitar esse transporte. Deu para entender? Para que ele ocorra, transportou, abre de novo, vai entrar na divisão. Deu para entender essa parada? Foi ou não? Tranquilo? A intérfase, eu queria falar com vocês, prioritariamente, ela se divide em três fases. Quais são as fases da intérfase? Se a gente colocar esse ciclo celular aqui, ó. Que isso, bebê? Uma pokebola? Não, aqui, ó. A intérfase. E aqui em cima, ó. A divisão. Foi? Intérfase e a divisão. Olha o que acontece. A intérfase, ela se divide em três fases. Ó, G1, S, G2. Foi não? G1, S, G2. Eu vou colocar essas fases aqui, ó. Foi? E a gente vai falar um pouquinho sobre essas fases. Olha pra cá. A célula, ou ela está em intérfase, ou ela está em divisão. Se ela não está em intérfase, ela está na divisão. Acabou a divisão, volta para a intérfase. Terminou a intérfase, vai para a divisão. Para depois voltar para a intérfase, para se preparar para a nova divisão. E depois volta para a intérfase. Então, ou ela está em uma ou está na outra. Não tem como ela estar em outra. Ela está agora. Exceção é o neurônio. O neurônio, uma vez diferenciado, uma vez formado, ele entra em intérfase numa fase conhecida como, olha aqui, olha o neurônio,
G0. Isso é só para neurônio. Bilbil? Que específico. Que ele não se divide? Ele é egoísta? Não. Para pra pensar. Durante a divisão, o metabolismo não cai? O neurônio, ele tem um metabolismo absurdamente muito alto. Se o metabolismo dele cair, a funcionalidade dele é comprometida. Bilbil, mas e qual o problema? É, vamos lá. Imagina você dirigindo, tá? Você enxerga por quê? Porque a luz entra pelo seu olho, excita os cones e bastonetes, vai pelo nervo óptico até o cérebro, até o porte posterior do cérebro, lóbulo occipital, e se forma a imagem. Ei! Não, nervo? Nervo tem neurônio. Imagine que você dirigindo, o nervo óptico, um neurônio dele, vamos dividir? Bora! Parou de enxergar. Duas vezes sem enxergar. Morreu. Outra, o nervozinho e o nódulo sinoatrial que gera impulso nervoso para contrair o coração. Vamos dividir. Duas horas depois o coração. Vai, volta, volta. Já foi. Tá até enterrado já. Foi ou não? Deu para entender? Então a gente chama de G0. Beleza? Mas aí, o que seria ou o que ocorre na fase G1? A célula acabou de dividir. Ela vai entrando em intérfase. E na intérfase é na fase G1. Esse G vem de gap, né? Esse gap é de parada, pausa. Então, esse carinha aqui, ó, é a primeira parada. Para fazer o quê? Checar. Como assim, meu filho, checar? Ela vai checar o que é que sobrou. O que que sobrou depois da divisão? Imagina que ela tinha lá, sei lá, 30 mitocôndrias. Dividiu? 15 para cada um. Tinha 20 complexos de Golgi? 10 para cada um. E se tivesse a quantidade ímpar? Um vai ficar com um a mais. Beleza? Mas normalmente as divisões separam as organelas, as estruturas, meio a meio mesmo. Beleza? Foi? Agora, primeira parada. Checar. Chequei, identifiquei, começo a sintetizar. Começa a sintetizar tudo o que eu preciso, tanto para que ela volte à sua atividade, como para preparar para uma nova o quê? Divisão. É aí que entra na fase S. A fase S é onde ocorre a duplicação do DNA. Por quê? Toda célula, antes de se dividir, duplica o material genético. Tem que duplicar. E isso demora. A fase S não é que ela só tenha a duplicação. Está ocorrendo síntese, tá, a célula está trabalhando, está produzindo várias coisas. Isso faz com que haja aí um período de maior duração. Deu para entender a parada? Tranquilo até aí? Quando eu duplico, quando eu formo essa estrutura, quando eu desenvolvo tudo que a célula precisa, o núcleo manda uma informação dizendo assim: ei, o DNA já duplicou. Se ele já duplicou, é como se a célula entendesse, opa, pode começar a dividir de novo. Deu para entender a parada? Então, a informação que vem do núcleo é dizendo, ei, duplicou, vamos dividir? A célula, peraí, eu vou checar de novo. Tem uma segunda parada, também para quê? Checar se está tudo pronto. Para quê? Para dividir. Se tiver tudo pronto para dividir, bom, entra na divisão, beleza? Aqui também ocorre um eventozinho muito interessante, que é a duplicação do centríolo, beleza? Eu duplico o centríolo também na fase G2. Fechado? Tranquilo isso? Beleza? Isso aí, curtiu essa parada até aqui? Então, poxa, dá esse like. Comenta aqui, se inscreve no canal, beleza? E até a próxima!